O arraial colorido, o passo juntinho, os moradores reunidos. Tudo isso para animar a noite de São Pedro, que começa com a apresentação da quadrilha Renovação de Nossa Senhora das Dores. O palco da festa é a rua principal do município de Cumbe, a 90 quilômetros de Aracaju. Os moradores lotam a rua e se mostram encantados com a alegria e disposição dos quadrilheiros. É uma quadrilha de idosos. As crianças não ficam de fora. Elas puxam a quadrilha asa branca. É diversão com shot de chachado e baião. E no sertão de Cumbe, a grande atração da festa é a fogueira. Mas não é essa, de 2 metros de altura, montada em frente à igreja matriz da cidade. Tem uma outra, ainda maior. É a fogueira gigante, de 11 metros e 20 centímetros. Como ela foi acesa? Com a ajuda de uma escada também gigante. A tradição foi ideia de seu Eliezer, de 78 anos, é responsável por manter vivo a organização da festa há mais de 20 anos. Eu desde criança que gosto dessas coisas e fui fazendo e o pessoal foi gostando e eu espero, enquanto o vídeo eu estiver podendo, eu continuo. A fogueira gigante aquece a noite de inverno e a alegria do São Pedro se completa com o brilho no céu do show pirotécnico. Em instantes, os festejos juninos que vão agitar a noite dos forrozeiros na capital e no interior. Temos